Esse é o segundo ano, né, que a gente está fazendo o Campeonato Paulista. A gente trouxe de novo essa etapa para Santos. E Santos é o berço, né, da Canoa no Brasil. E essa etapa aqui vem para prestigiar todas as bases, né? O Campeonato Paulista hoje está voltado para as equipes de escolinha, equipes de clube, equipes de base. Então, hoje a gente está com mais de 150 atletas na água, em todas as categorias OC1, V1, OC2, OC6. As provas são de 7 e 14 quilômetros. Foi muito legal também ver nessa etapa a participação dos remadores júnior. O pessoal do Navega São Paulo, o projeto que fica lá em Praia Grande, veio em peso aí prestigiar o evento. E a gente sabe que essa molecada, né, que é o futuro do esporte.